guerra que tuvo. Fue bueno, la vida tranquila. Continúa a la izquierda y vuelva a girar a la izquierda. Gira a la izquierda. Continúa a la derecha y vuelva a girar a la derecha. Gira a la derecha. Isso aí, pessoal, é isso aí. Estamos saindo de Vacaria e estamos subindo lá para a cidade de Lajeado, Rio Grande do Sul, com o pessoal aqui, Abramo Machado e também Abramo Machado e Felipe Araújo, beleza, pessoal? Pessoal do Sul aqui, viu? Abramo Machado e Felipe Araújo. Muitas músicas boas. Quem pediu aqui foi nosso amigo, tá sempre aqui, do Sul também, é o Luiz Antunes. Abraço, Luiz Antunes, tamo junto. Manda um abraço também pro Edson Hern, de Nova Raça, que é aqui do... E o pai dele, seu Walter, que é cantor também, toca tecladista. E manda um abraço também para Virginia Lully, de Campinas, também a The Studio de Araci, na Bahia. E manda um abraço também para Roberto Teclas e sua filha Stephanie, de Recife. E também Fábio Mesquita. Se inscrevam no canal, pessoal. Se der 1000 visualizações no busão aqui, no vídeo, nós vamos fazer aquela carreta. Pode ser nos States, pode ser no Brasil. Solta o som, Carlão. Nas conversas mais de Lajeado. E uma crença nos santos. Na noite acampa a estância, adormece, a tropa descansa, só lua aparece. A piorada que charla de prosa faz verso, contando pegadas da vida do dia. De gaita e violão as canções vão brotando, pra alma daqueles que fizeram campos, e a sina da gente que vive pra fora e tem alma de campo. É a sina da gente que vive pra fora e tem alma de campo. É a sina da gente que vive pra fora e tem alma de campo. Apesar a tropa pra firmar.
atropela pras casas pra tirar 30. Depois é que ela atropela pras casas pra tirar 30 pra outra cavalo, gado refuga, nega porteira junto ao banhado. Depois entende e segue troteando no corredor. Um de ponteiro, dois na cola pra noite fiador. Depois da lida, o gado no mesmo tranco, cinco gateados, cinco campeiros no mesmo campo. Depois da lida, o bate corre de mão a mão. Esporas se juntam quando descansam do garrão. É no rodeio que o ponto gado no olhar atento do depois a entrada atropela pras casas pra tirar 30 pra outra invernada. É no rodeio que o ponto gado no olhar atento do meu gateado. Depois a entrada atropela pras casas pra tirar 30 pra outra invernada. En
la rotonda, coja la primera salida. Salga ahora. Continúe a la derecha y vuelva a girar a la derecha. Gira a la derecha. Estampa campeira de vida altaneira em cima dos bastos. Por certo vieram de um tempo terruinho, moldando instâncias na marca dos cascos. Quem são estes homens de estampa campeira que lidam com freio, maneio e bucal, tomando os potros pra insídia de tantos, deixando as glórias para algum general? Estampas, canteiras, jinete e cavalo parecem centauros entre campo e céu, marcando a história na vida de tantos, retrato do pago forjado em tropel. Estampas, canteiras, jinete e cavalo parecem centauros entre campo e céu. Estes homens de estampa campeira que em volta do fogo estão a prosear, fazendo milongas de um jeito bem simples, cantando a terra pro campo escutar. Quem são estes homens de estampa campeira que olhando para o sol já dizem a hora, que sabem das luas e usam esporas, porque as rosetas parecem estrelas? Estampas, campeiras, jinete e cavalo parecem centauros entre campo e céu, marcando a história na vida de tantos, retrato do pago forjado em tropel. Estampas, campeiras, jinete e cavalo parecem centauros entre campo e céu. Estampas, canteiras, jinete e cavalo parecem.
vez em centauros entre campo e céu, marcando a história na vida de tantos retratos do pago forjado em tropel. Estampas campeiras, jinete e cavalo parecem centauros entre campo e céu. Os pinheiros separa feito um postal. No longo dos animal já começa a formar geada. O vento seco da serra sapecou até as vassouras e o relincho da égua moura prenunciou noite gelada. Chegou branqueando o lombo da grota, de que rabico de bota, empurrando o boi na culatra. O vento minando maltrata a alma de um campeiro. O gado troteia no gelo e a terneirada manda pata. O gado troteia no gelo e a terneirada manda pata. Na volta da recolhida, num compasso de esporrelho, um poncho carnal vermelho e uma boina bem ajeitada, revolutando a manada, rociando a volta do morro. Um frio de renga cachorro e de quebrar a telha das casas. Um frio de renga cachorro e de quebrar a telha das casas. Vaya recto. O tranco manso do gateado que me leva, e a cachorrada pra campear um teimoso, para rodeio e tirar um trote largo rumo das casas pra banhar e marcar. Estou preparado para girar a la derecha. Vida de campo, geada grande, tempo feio. O campo vasto, campeão do rastro da gadaria. Vacas de cria num berreiro entreveradas, lá no banhado a sapaiada de aporfia. A geada chegou branqueando o lombo da grota, de quebrar bico de bota. Continúa a la izquierda y vuelva a girar a la izquierda. Minando maltrata alma de un campeiro. O gado troteia no gelo e a terneirada manda pata. O gado troteia no gelo e a terneirada manda pata. Na volta da recolhida, num compasso de esporrelho, um poncho carnal vermelho e uma boina bem ajeitada, recolutando a manada, rociando a volta do morro. Um frio verde a cachorro e de quebrar a telha nas casas. Um frio verde a cachorro e de quebrar a telha nas casas. A geada chegou branqueando. A geada chegou branqueando. Valeu, pessoal, chegamos. É isso aí. É Abramo Machado e Felipe Araújo, aqui do sul, hein? Chegamos em Lajeado, saímos lá de Vacaria, uma viagem longa, né? 20 minutos de vídeo. Quem pediu pro nosso amigo Luiz Antunes, tá? Antunes, tá? Um abraço pro Luiz Antunes aí, pra todo mundo aí. Se der 1000 visualizações em 30 dias, nós faremos a carreta. Como eu falei, pode ser aqui no Brasil ou no Sul mesmo, ou senão lá para os States. Tem lá um simulador nos States. Nas nossas divulgações aí de bandas e cantores. Se inscrevam no canal, comentem. Muito obrigado, até a próxima.